الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين استمعوا زرموش Este versículo do Surat al-Baqarah, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa. Ó fiéis, submetai-vos totalmente Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. E não sigam os passos do shaytan, do satanás. Innahu lakum aduwwun mubin. Visto ser ele vosso inimigo declarado. Udkhulu fi silmi kaffa. O que é que Allah requer de nós? Quando olhamos para as diferentes formas que Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu para ser adorado através do salat, através do zakat, do jejum, do hajj, entre tantos outros rituais que o Islã estabeleceu, quando olhamos aquilo que há por detrás de cada um destes rituais, vamos encontrar um aspecto comum que é o foco principal desses rituais. É o que está plasmado neste versículo do Surat al-Baqarah. Udkhulu fi silmi kaffa. O objetivo é de nos entregarmos na totalidade, de nos submetermos na totalidade à vontade de Allah. O objetivo, por que que nós praticamos o salat, por que que tiramos o zakat, por que que jejuamos? Por que que peregrinamos? É exatamente esta submissão que nos caracteriza como servos de Allah. Portanto, o crente, quando pratica qualquer tipo de ibada, qualquer tipo de adoração, ele pratica com este espírito de entrega, pratica somente para agradar Allah. Somente para cumprir a vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladhina amanu, udkhulu fi silmi kaffa. A silm é a submissão. Kaffatan, todos vós. E cada um de vós submete-se na totalidade, não deixa de fora absolutamente nada da sua vida. Tudo deve ser regulado
de acordo com a vontade de Allah. Mas adiante nos alerta: وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, e não sigam os passos do Shaitan. Significa que o Shaitan está à nossa frente para nos desviar. E quando nós caminhamos de forma despercebida, vamos seguindo os passos do Shaitan, pensando que estamos a fazer algo de bom ou algo que não é nocivo, quando na realidade estamos a seguir os passos do Shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, ele é vosso inimigo declarado. E quando seguimos os passos do Shaitan, para onde é que o Shaitan nos leva? Um outro versículo vem nos explicar: Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaitan convida os seus prosélitos, convida os seus seguidores. Para quê? E para onde? Liyakunu min ashabis sa'ir, para que sejam os habitantes do inferno. Este é o caminho para onde o Shaitan nos leva. Estimados irmãos, como todo ibada tem seus objetivos, então nós precisamos, depois de cada ibada, refletirmos sobre aquilo que praticamos. E o jejum não foge dessa regra. Há uns dias atrás, quando estávamos nas vésperas do Ramadan, todas as mensagens tinham uma única direção, tinham um único foco: como nos prepararmos para receber o Ramadan. Agora o Ramadan está prestes a nos deixar. Como é que devemos nos preparar para despedirmos-nos do Ramadan? Depende da maneira como cada um de nós viveu o Ramadan. Depende da maneira como cada um se preparou para receber o Ramadan. Uns prepararam-se com fartura na dispensa, na mesa. Outros prepararam-se espiritualmente. Daqui a pouco vamos festejar o Eid. E o Eid não é apenas um dia de alegria, mas é um dia de reflexão, de meditação, um dia de avaliação, o dia da colheita. Estamos agora prestes a deixar Ramadan. Estávamos numa escola onde aprendemos muitas coisas. No dia do Eid é o momento que nós devemos refletir. Aqueles ganhos todos que obtivemos durante o jejum, como é que vamos fazer a sua manutenção? Como é que vamos fazer a sua gestão para os próximos meses? Daí que os muçulmanos normalmente, no dia do Eid, dividem-se em dois grupos. Um grupo tem o Eid como um ponto de partida. Estivemos num momento de trabalho, num momento de aperfeiçoamento, num momento de purificação, num momento de sementeira, não é? Semeamos, agora estamos a colher. O Eid é o ponto de partida para tudo aquilo que colhemos durante o Ramadan, criar uma nova vida e continuarmos ainda a viver as maravilhas do Ramadan nos próximos meses. Para outros, o Ramadan, aliás, o Eid, é o ponto de chegada. Ah, que alívio! Finalmente, este sacrifício chegou ao fim. Depois voltam a viver a mesma vida anterior que viviam.
Depende da maneira como nós encaramos tudo isso. No mês de Ramadã, estimados irmãos, nós tivemos boas experiências. Os fumadores conseguiram viver 30 dias sem fumar. Como foi possível deixar isso? Pararam no hospital? Criaram problemas? Tiveram cancro? Porque deixaram de fumar? Mas conseguiram. Os que não faziam salat, conseguiram fazer salat. Os que não aproximavam as mesquitas, habitavam as mesquitas. Os que não tinham tempo para recitar o Corão, conseguiram recitar o Corão. Os que não conseguiam fazer o salat al-witr, no Ramadã conseguiram fazer. Os que gostavam de falar obscenidades, no Ramadã controlaram suas bocas. Então é possível. Basta que haja vontade. É possível. Por que nos outros meses não podemos conseguir? É uma experiência viva. É sobre isso que nós temos que refletir. Então, para aqueles que o Ramadã foi um mês apenas para variar os pratos, o Eid vai ser o grande dia de festa. Dali pronto, podem festejar com álcool, podem festejar com obscenidades. É festa apenas. Mas para aqueles que tiveram o Ramadã como um momento de semeadura, o Eid é o momento da colheita dos frutos do Ramadã que depois vão cristalizar a vida nos próximos meses. É neste contexto, estimados irmãos, de reflexão que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos chama e nos diz: Al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Al-kayyisu. Al-kayyis é aquela pessoa inteligente, pessoa moderada, pessoa sensata, usa a cabeça para pensar. Al-kayyis. O Nabi alayhi salatu wasalam está a dizer que no meu ummat, o inteligente, o sensato, quem é? Mandana nafsahu. É aquele que julga a si mesmo antes que seja julgado no dia do juízo final. Ele julga a si mesmo. Mandana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Então prepara-se para aquilo que está por vir depois da morte. É aquele que senta: chegou Ramadã, o que é que eu aproveitei? Mudou em mim alguma coisa? Os hábitos feios que eu tinha, já consegui expurgar dentro de mim? Consegui adquirir bons hábitos? Depois do Ramadã, como é que vou gerir tudo isto? Como é que me vou manter firme para continuar a viver aquilo que eu aprendi durante o Ramadã? A mulher que não punha lenço no Ramadã conseguiu. Neste mês de Ramadã, até aquelas que tinham vergonha de pôr um lenço e o hijab para não serem escarnecidas lá fora, este mês conseguiram passar por cima desses desafios todos. Enfrentaram o mundo todo e colocaram o hijab. Depois do Ramadã, por que é que não vai conseguir? Depende da maneira como nós encaramos o Ramadã. Ou estávamos a jejuar para agradar a Allah, ou simplesmente é uma tradição e hábito que nós acostumamos anualmente, privarmos-nos durante o dia e à noite comer. Acabou o Ramadã, também acaba tudo o que havia no Ramadã. É disto que nós precisamos, estimados irmãos. Por isso mesmo o Nabi diz: Al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Este é o sensato, este é o inteligente. Aquela pessoa que avalia as suas ações.
corrige o que está errado e aperfeiçoa o que está bom. O al-ajizu, e o fraco, o insensato, man atba'a nafsahu hawaha, é aquele que relaxa nas suas paixões, aquilo que o seu nafs quer, aquilo que o coração quer, aquilo que o corpo quer, ele dá. Man atba'a nafsahu hawaha, ele deixa o seu espírito relaxar nas suas paixões e desejos. Depois, watamanna 'ala Allahi al-amani, depois senta. Senta desejando que Allah lhe recompense com o bem. Não fez nada, mas quer a recompensa de Allah. Este é o fraco. Ninguém pode colher o que não semeou. E dependendo daquilo que tiveres semeado, será a sua colheita. Se não semeaste, naturalmente não irás colher. E se semeaste, depende do que semeaste. Se semeaste a bondade, será a bondade que vais colher. Se semeaste a maldade, será a maldade que vais colher. Hoje nós precisamos muito desta reflexão, estimados irmãos. Porque às vezes, na nossa fraqueza, nós praticamos as orientações de Allah, mas poucas vezes percebemos por que é que estamos a praticar. Fazemos salat, não sabemos por que é que estamos a fazer. Fazemos jejum e não sabemos por que é que estamos a fazer o jejum. Reparem, estimados irmãos, neste hadith. Se querem conhecer o espírito do jejum, o Nabi alayhi salatu wa salam nos orienta: "Man lam yad'a qawl az-zur wa la'amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu." Quer dizer, aquele que não consegue se abster da obscenidade, das palavras obscenas, das práticas também obscenas, aquele que não consegue se abster do mal, então Allah subhanahu wa ta'ala não precisa que ele deixe de comer ou de beber. O que é que isto quer nos dizer? Que o jejum não é apenas a abstinência da comida e da bebida, mas é muito mais do que isso. Muitos de nós deixamos de comer e de beber, mas não chegamos a jejuar. O pensamento não jejuou, a boca não jejuou, cada parte de nós não jejuou. As fofocas continuaram, o espírito arrogante continuou, o desleixo pelas ordens de Allah continuou. Que jejum estávamos a observar? Estimados irmãos, há mais outras questões que nós precisamos refletir sobre o Ramadã. E esta reflexão é um exercício individual. Cada um consigo mesmo e com seu Criador refletir. Por que é que eu me abstive da comida e da bebida durante este mês? Era exatamente para ganhar o quê? Sabem perfeitamente que neste mês o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, por ordem de Allah, instituiu o Zakat al-Fitr. E o Zakat al-Fitr tem seus objetivos, como qualquer ibada. E esses objetivos são descritos nos hadiths do Nabi alaihi salatu wa sallam, quando Abdullah ibn Umar diz: "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Zakat al-Fitr." Aliás, Abdullah ibn Abbas é quem relata este hadith, que o Nabi alaihi salatu wa sallam prescreveu, por ordem de Allah, prescreveu o Zakat al-Fitr. Para que serve Zakat al-Fitr, estimados irmãos? Tuhratan lissa'imi min al-laghwi wal-rafath. É para purificar o jejum de cada um de nós. Como seres humanos, somos propensos a vários erros,
erros que podem manchar o nosso jejum. Mas Allah quer uma coisa perfeita. Mas ao mesmo tempo Ele sabe que somos fracos. Então Allah, por sua misericórdia, ordenou para que o seu mensageiro decretasse Zakatul Fitr, exatamente para purificar o nosso jejum de qualquer mancha que porventura nos escapou durante o mês de Ramadã. Acabamos manchando o nosso jejum. Num momento de nervosismo, deixamos soltar, soltamos uma palavra obscena. Não era aquilo que queríamos, mas acabou manchando o nosso jejum. Como é que vamos limpar aquela mancha? O jejum está manchado. Como é que vais manchar? Quer dizer, como é que vais limpar essa mancha? Com sunlight? Não. Com Zakatul Fitr. Tuhratan lis-sa'im. É para purificar o próprio jejuador. Min al-laghwi war-rafath. De tudo quanto é obsceno. Mas ao mesmo tempo, e é o outro objetivo do jejum, wa tu'matan lil-masakin. Para servir de apoio, ajuda, de solidariedade para com os mais necessitados, que pelo menos naquele dia do Eid possam ter a oportunidade de festejar o Eid condignamente. Não vamos entrar aqui naquele labirinto dos conflitos acadêmicos entre os árabes, o que é que seria melhor, se seria em produto, se seria em valor monetário. Não vamos entrar nesse labirinto, mas tira o seu zakat, quer seja em produto, quer seja em valor monetário, tira o seu zakat. E quanto antes é melhor tirar, antes do dia do Eid, é melhor para possibilitar ao necessitado também organizar. Organizar para ele poder ter as coisas cedo e poder fazer Salat al-Eid. Isto é importante, estimados irmãos. Só que Zakatul Fitr tem um tempo. Vai até antes do Salat al-Eid. Depois do Salat já não é Zakatul Fitr. É simplesmente uma caridade. Uma simples caridade. Só da fa. Porque pode dar-se o caso em que a pessoa tem o Zakatul Fitr, mas não tira, diz que não, primeiro vou fazer Salat al-Eid, depois vou dar. Já perdeste. Tira antes do Salat. Se tirares dois dias antes, três dias antes, é melhor. Estimados irmãos, antes de irmos para o último ponto, queria explicar mais ou menos como é que vai ser o nosso programa para o dia do Eid. Como é habitual, neste dia do Eid, é sunnat, faz parte do sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam, comer qualquer coisa antes de ir para o salat. É diferente do Eid al-Adha. Eid al-Adha não se come nada só depois do salat. No Eid al-Fitr, tens que comer qualquer coisa, nem que seja água, beber água só. Depois de ir. Para quê? Para que não fique aquela ideia de que o jejum se prolonga até depois do salat. O dia do Eid não é dia de jejum. Então não se pode confundir pensando que o jejum vai até a hora do salat e depois daí é que quebras. Não. Por isso o Nabi ﷺ explicou comer antes de ir ao musalla, para ir fazer salat. Portanto, nesse dia, estimados irmãos, iremos nos concentrar a partir das 7h30, 7 horas e 30 minutos, iremos nos concentrar no local do Salat, como é habitual aqui no Parque dos Continuadores. Caso haja chuva, naturalmente vamos fazer no nosso Masjid. Mas é importante também que cada um de nós, se puder sair de casa já com o wudu feito, é melhor. Se tiver um musalla, leva consigo, um tapete, leva consigo. Na eventualidade de termos irmãos que vêm de longe e não têm musalla, podem ocupar os tapetes que forem lá colocados. Assim,
estaríamos a ajudar, estaríamos nos ajudar uns aos outros. Portanto, o Bayan vai começar às 8 horas em ponto e o Salat vai ser às 8 horas e 20 minutos. 8 horas e 20 minutos começa o Salat, para logo depois do Salat, então, avançarmos já para o Khutba, que neste caso será já às 8 horas e 30 minutos. Temos que ser pontuais. Temos que ser pontuais, estimados irmãos. A última questão que queria colocar aqui, estimados irmãos, é que nestes últimos 10 dias, nós observamos um outro ibada, um outro ritual, que é al-i'tikaf. I'tikaf significa retiro. Todos nós sabemos disso. Então, quase em todas as mesquitas, há irmãos que estão lá neste momento a fazer i'tikaf. I'tikaf, estimados irmãos, no Islã, é um momento em que a pessoa se retira e afasta-se quase de tudo quanto é mundano. Digo quase, porque há aquelas necessidades básicas que, pronto, a pessoa não tem como, senão quando haja uma força maior que te obriga a atender um assunto pontual, vais atender e voltas logo para o seu i'tikaf. O que é que nós fazemos no i'tikaf? Este é o ponto crucial. No i'tikaf é para fazer o quê? I'tikaf não é prisão. I'tikaf, estimados irmãos, é um momento de retiro onde há maior intensificação no ibada. Salat, recitação do Quran, dhikr, tasbih, glorificar Allah. O trabalho do i'tikaf é isso. Não é proibido, quando a pessoa está no i'tikaf, atender uma chamada. Vamos supor que há um assunto pontual em que tens que dizer algo. Ligaram de casa, a criança está doente, precisa-se do seu cartão lá no hospital e você que sabe onde é que está o cartão. Ligam-te. Então podes atender, olha, o cartão está no sítio X, tirem. Acabou. Quando há um assunto pontual. Mas o que acontece agora nos nossos dias, e neste nosso masjid também acontece, a pessoa fica espantada vendo pessoas que estão no itikaf e não sabe o que é que eles estão a fazer. Talvez fosse melhor sentarem em casa. Sabe por que deveriam sentar em casa? As pessoas estão aqui, estão nos celulares, Facebook, WhatsApp, mandam mensagens ou comunicam-se com os que estão lá fora. Como é que é as notícias aí? Quais são as novidades? Que tal aquele jogo? Meu irmão, estás no itikaf? Ou estás a gozar consigo mesmo? Saia, vai para casa. Allah não precisa desse tipo de coisas. Por quê? Porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos ensinou qual é o objetivo do itikaf. A pessoa sai, passa o tempo todo, está a dormir. Quando acorda, o zikr dele é no Facebook. Meu irmão, por que estás a ocupar o lugar? Eu sei perfeitamente, estimados irmãos, que isto que estou a dizer aqui pode estar a incomodar. E as pessoas simplesmente vão me mandar passear, vão continuar com a mesma prática, mesmo sabendo que estão a anular o seu itikaf. Mas não se preocupem. Eu não tenho Jannat nem Jahannam. Não vou recompensar a ninguém, muito menos cascar a ninguém. É o vosso trabalho. Se entraram aqui para agradar ao Allah, para agradarem a Allah, anelando as recompensas de Allah, então façam o itikaf tal como deve ser feito. Agora, se querem anular o vosso itikaf, não vai prejudicar a ninguém aqui. Estas coisas era suposto que hoje todo muçulmano pudesse entender. Quer fazer itikaf? Por favor. Não é para essas coisas, não sei, WhatsApp, Facebook, quero ver notícia, como é que... Não.
Outros dizem que não, Sheikh, eu normalmente não brinco com essas coisas, mas eu já habituei sempre a acompanhar as notícias do mundo, do país. Então, só aquela hora ali tenho que ver alguns jornais. Não sei. Deixa, não é para isso. Deixa o mundo para os que estão cá fora. Você não vai resolver os problemas do mundo aqui no Masjid. Aqui é para a ibada. Para citar o Corão. Às vezes as pessoas recebem amigos nas horas do salat. Ele está no itikaf. Então aproveita aquela ocasião. Olha, depois do salat encontramos aí. Então sentam ali nos bancos. Então como é que é? Ah, aquele jogo, como é que foi mesmo? Meu irmão, pega nas suas coisas, vá para casa. A outra questão é no salat de Tarawih. Já tínhamos alertado isso. É verdade que estamos a terminar, não é? Mas também não vamos deixar de alertar. Sabem, estimados irmãos, o que é que acontece atrás para quem vem fazer o salat de Tarawih, pelo menos aqui neste masjid, e depois fica naqueles safos lá de trás? O que é que o Nabi alayhi salatu wasalam recomendou acerca do saf? O saf começa do meio. As pessoas que entram vão preenchendo lado direito, lado esquerdo, até fechar o saf, a fileira, estar completa. Depois é que se forma um novo saf atrás, mas do meio. E assim sucessivamente. É assim. O muçulmano não pode fazer salat atrás sozinho. Não pode. Mas o que acontece no nosso masjid é muito triste, estimados irmãos. As pessoas lá atrás têm o saf da frente, ainda tem espaço. Não preencha. Vão criar novo saf atrás. E mesmo aquele saf de atrás, apanhas um grupo ali, outro grupo no meio, outro grupo no canto, não se misturam. Porque este quer ficar debaixo da ventoinha, este quer estar perto do pilar para poder encostar quando o imam recitar muitos versículos, e deixam espaços. E dizem que estão a fazer salat. Pior ainda, são pessoas que sentam no saf. O saf já está. Está sentado, mas não quer fazer salat. Está ali a conversar. E não levanta para ceder àqueles que querem ficar ali. Ele está sentado, mesmo saf, não está a fazer salat, está a brincar. As nossas crianças fazem isso. Por favor, cada um quando vem, tem que prestar atenção no que o seu filho está a fazer. Porque não podemos ser nós. Quando formos nós a mexermos, a dar essas instruções às crianças, essas crianças são de cristal. Vão se partir, depois temos problemas com os pais. Então pega no seu filho. Fica atento. Está-se a fazer o salat, o telefone está a tocar. Não conseguiste pôr no silêncio. Ou esqueceste. Vinhas a correr, entraste. O telefone está a tocar. Tira o seu telefone, não precisa partir o salat. Tira o seu telefone. Desliga, põe no silêncio, volta a pôr, faz salat. Outros deixam até o imam dar salam. Então, a pessoa quando sabe que não quer fazer o salat e tarawih, afasta do sof para deixar aqueles que querem, que queiram fazer. Então, aqui vou aproveitar e explicar uma coisa que até os nossos alunos explicaram. O que é que acontece quando tens um saf à frente incompleto, mas aqui atrás já se formou outro saf? Portanto, não poderás passar para preencher aquele lugar que foi deixado ali vazio, se não passar à frente destes que estão a fazer salat. E não se pode passar à frente de quem esteja a fazer salat. À frente deste podes passar. À frente deste podes passar, porque ele mesmo no salat deveria logo preencher aquele lugar. Quer dizer, se eu estou atrás, um irmão sai, o saf está ali vazio, eu mesmo no salat dou um passo, vou fechar. Não é proibido. Mas para alguns irmãos parece que quando cola tudo nos pés dele, não sai. Não se pode fazer, estimados irmãos. Portanto, temos que verificar isto. Outros irmãos vêm fazer salat, é preciso cada um de nós, quando vem à mesquita, ver o que é que vestiu. O que é que vestiu? Às vezes temos uma camiseta, vai até aqui as ancas, mas quando vamos para o rukum ou o sijida, mashallah,
Salat é inválido. Porque uma das regras do salat é cobrir as partes íntimas que vão desde o umbigo aos joelhos. Quer dizer, esta região do umbigo ao joelho, no mínimo, tem que se cobrir. Então, como é que vais fazer salat já com esta parte toda fora? Então, temos também que observar, seus estimados irmãos. Que Allah subhanahu wa ta'ala aceite o nosso jejum, aceite o nosso ibadah. Que Allah subhanahu wa ta'ala aceite o nosso i'tikaf e faça com que saiamos deste mês de Ramadan com os pecados perdoados. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.